Como fazer um avião de papel. Mas do outro jeito. Primeiro passo, trocar a folha. Coisa aqui. Terceiro passo. Coisa bem aqui no meio. Quarto passo, coisa aqui. mais alto. Quarto passo, coisa aqui. Quinto, deixar bem aqui no meio. Fazer assim. E com esse outro lado aqui fazer o meio. Fazer assim. Coisa assim. Bem assim, jogar assim, depois coisas assim, depois coisas assim, e pronto, um avião de papel. Bota pra voar. Agora se ele voar.